Bom, Flúvia, começou aí uma discussão em torno de terceira dose de vacinas para idosos, né? Como é que vai funcionar isso, Flúvia? Bom, na verdade é uma dose de reforço, né, deixando claro, e isso já foi anunciado pelo Ministério da Saúde e a gente já vem discutindo isso há algum tempo, porque nós temos visto, vou falar aqui por Goiás, um aumento considerável no número de internações e óbitos a partir do mês de julho entre idosos, principalmente idosos com 80 anos e mais, 70 anos e mais. Então, diante disso, né, nós, enquanto Secretaria Estadual de Saúde, nós definimos iniciar essa vacinação o quanto antes nos idosos institucionalizados, aqueles idosos que receberam Coronavac. Uma nota da Anvisa deixa isso muito claro, que neste momento está autorizada a dose de reforço para idosos que tomaram Coronavac. E assim faremos, começando pelos idosos institucionalizados, ou seja, aqueles que vivem em abrigos. Eles foram os primeiros a receberem essas doses no começo do ano e nós temos já, Luares, mais de 13 surtos em abrigos com mais de 19 óbitos. Então, por isso a importância de começarmos o quanto antes nesse grupo específico. Agora, vocês vão procurar diretamente os abrigos, não adianta a pessoa idosa que tomou Coronavac procurar uma unidade de saúde para a dose de reforço, a terceira dose, que não vai ter, né? Exatamente, precisa ficar claro para todos. Primeiro, nós vacinaremos, né, os idosos institucionalizados em loco, como foi feito inicialmente no começo da campanha, tá? Somente aqueles que receberam Coronavac e depois que finalizarmos este grupo, aí nós anunciaremos como procederemos com os demais, que será por ordem decrescente de idade, dos mais velhos para os mais jovens, né? Lembrando que serão idosos que tomaram Coronavac. Então, neste primeiro momento, não adianta o idoso procurar um serviço de saúde para tomar uma dose de reforço. Nós faremos apenas, a partir da semana que vem, com a distribuição das doses para os idosos institucionalizados que vivem em abrigos. Isso precisa ficar claro para todo mundo. Flúvia, a gente tem visto aí, né, uma redução na chamada média mortes no Brasil, né? Estamos aí abaixo dos 900 óbitos há mais de 10 dias, é muita gente, mas em relação ao que a gente vê, 3 mil mortes por dia é considerado um número que está diminuindo, né? Aqui em Goiás, já se percebe essa redução também? Já percebemos sim, Luares. A gente percebe tanto nas internações, né, nas taxas de ocupação de internação, que já vem diminuindo gradativamente, né, de uma forma ainda lenta, mas vem diminuindo, também nos óbitos, né? O óbito é o último indicador que a gente vê a redução e a gente já começa a ver nesse grupo, né, específico também essa diminuição de casos e óbitos. É algo positivo, mas isso não quer dizer que a pandemia acabou, isso precisa ficar muito claro para todos, né? Porque a partir do momento que a gente tem esse entendimento que as pessoas baixam a guarda, volta a aumentar, ainda mais com uma variante nova chegando aí, né, se dispersando no nosso meio. Essa redução na chamada média morte pode ser atribuída à vacina ou cuidados da população? Olha, principalmente vacina, Luares, né? A gente, pelo que a gente vê, ouve, né, é principalmente vacina. Então, a vacina tem sim se mostrado eficaz e segura. Em relação a essa dose de reforço que a gente está falando para idosos institucionalizados, né, que moram em asilos nesse primeiro tempo, é o que a ciência e a evidência tem mostrado. Então, isso é normal para vacinas, né? Essa imunidade cair não só pós-infecção, mas também pós-vacinação. E diante dos dados, a gente tem que tomar providências. E as providências, primeiro, vacina e também a utilização dos protocolos. A gente faz um apelo aqui para todos, não é hora ainda de parar de usar máscara, não é hora de deixar de higienizar as mãos e de manter esse distanciamento. Que essas medidas continuem sendo utilizadas por todos. Apesar dessa queda na média móvel, Flúvia, a gente tem um outro agravante aí, que é a Delta e outras variantes da Covid-19. Essas novas variantes, elas podem comprometer esse resultado nessa queda que a gente está vendo no número de mortes? Essa é uma resposta que a gente ainda não tem, mas ela é uma possibilidade sim. A gente sabe que mutação é comum a todos os vírus, né? E para o vírus SARS-CoV, que é o que causa a Covid, não é diferente. Então, eles mutam para poder manter o seu ciclo evolutivo. Agora, quanto mais pessoas se contaminam, aumenta mais essas mutações entre esses vírus. E esse aumento de mutação pode gerar mutações ou variantes novas, como você falou. E aí sim trazer preocupação, porque essas variantes elas podem causar mais transmissibilidade e também mais gravidade, que é o que mais nos preocupa.
E para que a gente, como é que a gente evita isso? Diminuindo a transmissão com vacina e com medidas não farmacológicas. Uso de máscara e distanciamento físico, principalmente. Agora, existem estudos mostrando aí a possibilidade ou a viabilidade de reduzir esse tempo entre a primeira e a segunda dose? Existe sim, né? Existe sim, né, para algumas vacinas, principalmente Pfizer e AstraZeneca. Lembrando que para a AstraZeneca, ela tem uma, à medida que você diminui muito esse intervalo, você também diminui a eficácia, então tem um limite de diminuição aí que a gente precisa estar atento. Agora, isso só vai acontecer depois que nós tivermos finalizados todos os adultos acima de 18 anos com pelo menos uma dose. Não adianta a gente diminuir intervalo, sendo que nem terminamos os adultos acima de 18 anos. Então, nossa meta, nosso objetivo agora e de todos tem que ser vacinar todos os adultos com 18 anos ou mais, com primeira dose, e avançar para a segunda, para depois pensarmos nessa diminuição de intervalo. Quais são os números nesse momento aqui em Goiás, Flúvia, em termos de internação e mortes? Olha, as internações, eu vou abrir aqui fazer a colinha aqui do meu painel, né, que está sendo atualizado. Em relação às internações, como eu falei, a gente vem uma diminuição considerável. Nós estamos agora, neste momento, hospitais públicos e privados com a taxa de internação de leitos de UTI em 63%. Quando eu avalio apenas hospitais estaduais, essa taxa, ela está, estou só puxando aqui, baixando aqui rapidamente, ela está em cerca de 73%. Nós ficamos vários meses entre 80%, 85%, chegando a quase 90%. Então, a gente já começa a ver uma redução lenta, gradativa, né, nessas taxas de ocupação também. Agora, vem um feriado aí, 7 de setembro, onde muitas pessoas vão viajar e aí vem aquela preocupação. Vocês já estão pensando em medidas para orientar os prefeitos de cidades turísticas ou, a princípio, diante desses números, não há essa necessidade? Olha, Guaris, eu falo que as orientações, elas são permanentes, né? Então, o que as pessoas precisam ter é ter a responsabilidade, né, e a sensatez de entender que ainda não é o momento da gente deixar de usar máscara, não é o momento de fazer aglomerações sem as medidas de proteção. Está diminuindo, e que essa diminuição, e para que essa diminuição seja sustentada e que ela continue caindo e se mantendo baixa, nós precisamos manter essas medidas: uso de máscara, distanciamento físico e avançar com essa vacinação.